Barba. Caminhe, joga a mão pra cima e faz barulho aí. E agora vamos lá, vamos dançar, hein, DJ? É, vamos lá! Yeah.
nascimento, tudo certinho. Eu gostaria de agradecer duas pessoas que são muito especiais na vida da Dota Camille. Ei, Camille, feliz aniversário para você, com muito amor, com muita paz no seu coração, hein? Eu gostaria de uma salva de palmas bem forte, galera, para o papai e para a mamãe da Camille. Yeah.